Yeah, Nerd Life Vicas com Alplice BR. Vai segurando todos nós, melhor game mobile da história. Chega junto, vem cá, caí de um avião na zona de combate, pique Afeganistão. Vou procurar uma arma até o talo de munição. Não confio na minha sombra, quem dirá na região. Usando a WP vou cobrindo com meus parceiros. O drop tá caindo, VK já pegou primeiro. Nossa squad tá treinada, nosso tiro é certeiro. Mexeu com nossa trupe, perde a vida ligeiro. VK está de Wukong, 17 de Clá. Equipe especializada, hoje tua cabeça no chão vai parar. Ou você vai pra casa, aqui não existe sorte. Ou você matar primeiro, ganha logo um headshot. O silêncio pelo mapa, o momento é decisivo. O gás vai se fechando, eu ouvindo som de tiro. O meu instinto em alerta, eu tô na zona de perigo. Mas eu já tô campado esperando o inimigo. Aqui é tudo ou nada, comigo no bi não tem vez. Entrego a posição, olha a merda que você fez. Sentindo a presença em volta de cada um de vocês. Passando pelo mato, abati mais um freguês. Score no alto, meu frag insano. Só highlight bolado, eu sou veterano. Jogando separado todo dia por mais de um ano. Eu sou um predador, me chame jaguar africano. Você não pode nos peitar, nosso tiro é fatal. Sentindo o cheiro no ar, do seu medo é normal. Vai querer salvar minha play, sou mestre em tudo que faço. Eu sou mais que lendário, eu sou extraordinário. Você não pode nos peitar. Tô treinando igual doido, mano. Mas se a gente ganhar também, mano, vai ser aquela parada tipo aquele alívio, tá ligado, tropa? E a dedicação valeu a pena.